Das 26 unidades federativas do Distrito Federal, é considerado o estado mais populoso da região norte, com quase 8 milhões de habitantes. A maior concentração dos farmácias está próxima à capital da lei. O plano da previsão do Pará para a criação de mais 2 novas unidades federativas chamou a atenção da opinião pública para o estado e se tornou o principal assunto em debate da atualidade. Mas o que diz a Constituição? A questão do Brasil, que no caso de qualquer difusão de desandamento de estados, absorve as populações diretamente interessadas. Então, é realizado pelo fato, e as populações interessadas, evidentemente, são todas aquelas que vão sofrer os impactos sociais, econômicos, políticos e administrativos da atuação da fusão e do desandamento dos estados. Se aprovada pelo plebiscito, a previsão também precisa ser aprovada pelo Congresso Nacional por meio de lei complementar, para não pode ser sancionada pelo presidente. Esse professor de geografia explica que desandamentos de estados já ocorridos no Brasil, como de Tocantins em 88, e também na história do país. Mas ele diz acreditar que a questão do Pará pode ser diferente. Eu acho que a oportunidade não está no momento que nós estamos vivendo, porque a superação do governo administrativo da Divisão Federal e do governo da conta política dos membros locais e regionais. E agora, nós vamos ter um absurdo em que as populações do estado do Pará, a população do estado do Pará como um todo, vão decidir pela superação da criação dos dois novos estados ou não. O professor mostra como vai ficar a divisão de três estados, caso seja determinada por lei. Nós temos aqui mais ou menos o estado do Pará, que nós vamos trabalhar com essa capital de Belém. Nós estamos aqui, nós aqui o estado do Carajás, nós teríamos provavelmente Marabá como capital. E além do estado, passamos em outros capazes de toda uma fase do estado do Pará, nós temos o estado do Carajás, onde provavelmente a capital seria Santarém.
para que ela também se gostava de poder ser desterrada economicamente. Mas ela tem que, por futuro, se Josué é evangélica, passar sempre a situação de forma sustentável. Ela não é que a responsabilidade econômica desses estados subisse. É uma das pessoas que não é um exemplo de tratamento para o Brasil e para o mundo. Essa potencialidade, sim, embora não haja toda a garantia de que essas regiões vão se desenvolver de forma tão rápida. O outro verdadeiro mundo é para vós e para vós, para entender os juntos de qualquer outra unidade federativa do Brasil. Então, por exemplo, estamos falando, então, por exemplo, como é que nós estamos vão ter deputados federais, prefeitos eleitos nos diversos municípios, câmaras municipais, vai ter um tribunal de justiça próprio, uma defensoria, um tribunal estadual. Tudo isso pode ser, evidentemente, vai ter as mesmas prerrogativas dos outros estados atualmente existentes na justiça federal. Agora, a importância para toda a justiça, por fora do estado, não é nada de qualquer experiência, por exemplo, de qualquer conhecimento. Por conta disso, detalhe para se determinar o Supremo Federal Federal, é o fato de que quem sabe que o instrumento com a ação é tanto o papel do tradutor que o horário do governo para autorizar de uma organização como esta que acontece no estado do Pará. Detalhe uma população interessada para ser interpretada de diversas formas. Mas, por isso, qual é o tema do Supremo Federal do Supremo Federal Federal na sessão de quarta tarde? Para toda a população, no caso, por exemplo, do Estado, deve ser ouvida. E não está apenas uma parcela da população. Eu não sei o que é que está fazendo,
Eu não sei se você está fazendo isso.